De Benguela para Luanda, a Record Digital veio testemunhar a entrega do canudo ou encerramento do Instituto Superior Politécnico Militar em nome do José. Amigo, é um irmão, é um colega de trincheira e estou muito feliz por esse momento especial para ele e também para mim. É uma batalha vencida, mas as coisas não terminam aqui. Muita coragem, que o pior já passou e agora eu desejo muita coragem e muita força. Esse é um momento que a gente terminou agora, basta nos reformular as forças, que é para a gente acatar e pegar os novos caminhos, assim para a gente fazer o mais importante que nos resta, né? Eu dar o contributo na nossa. Foram anos de muita luta, de muita batalha, e às vezes ele pensou até em desistir, mas com a família ao lado, tudo bateu certo. Para continuar, mesmo estando fora, continue firme naquilo que ele quer e caminhe para frente e não para trás. Porque é muito chato, não me toques, muito preguiçoso, sempre último a acordar, yeah, sempre último a ir para a casa de banho. Eu sinto-me com sentido de dever cumprido. Depois de quase 7 anos dentro da instituição, eram muitos altos e baixos dentro da instituição, finalmente conseguimos alcançar. Estamos a começar agora a nossa carreira militar. Passamos aqui 6 anos de formação, agora vamos para as nossas unidades. Desejo toda a sorte do mundo. Lisonjeado por isso, isso é uma mais-valia para nós e devemos sempre dar sequência naquilo que nossos mais velhos já começaram. E como mais velho, sinto bastante honrado, né, por ele ter se inspirado em mim e ter conseguido com sucesso almejar os seus objetivos. Cumpriste uma meta da tua vida, então agora é só força e coragem, que tudo te vá bem. Boa sorte lá fora, que vais precisar. Que ele seja muito responsável.